E várias paróquias, claro, tiveram procissões hoje pela manhã e em algumas delas, campanhas ocorreram para arrecadar roupas, alimentos. Em uma dessas paróquias, foram toneladas de frutas. Giovana Machado, qual o desfecho dessa mobilização ao longo da manhã desta quinta-feira? Alberto, essa ação foi ali da paróquia São Vicente de Paulo, que fica na Avenida Madre Leônia. O pessoal foi arrecadando aí essas frutas, né, ao longo do tempo, para doar para famílias que são assistidas, principalmente pelos vicentinos, né, e outros projetos ali da paróquia São Vicente de Paulo que atendem a essas comunidades, principalmente distribuídas no Morro do Macaco, no Franciscato e também no União da Vitória. Então, hoje de manhã, a gente acompanhou bastante a ação ali dos voluntários, da paróquia, né? O pessoal se reuniu, a gente mostrou um pouquinho já na nossa reportagem aqui no Meio Dia Paraná, que o pessoal dessa paróquia se reuniu hoje no Corpus Christi, por volta das 8 horas da manhã. Eles iniciaram a ação com uma missa. Enquanto isso, alguns voluntários já estavam ali no estacionamento, né, carregando as caminhonetes com caixas e caixas dessas frutas. O padre Romão contou pra gente que foram quase 9 toneladas de frutas que foram arrecadadas e entregues também ainda na manhã de hoje. Pela manhã, o nosso cinegrafista Ademir dos Santos, que acompanhou essa ação dos voluntários, que estavam aí juntando tudo com muito cuidado, claro, né, com muito carinho nessas caminhonetes para fazer essa doação, e ele conversou com algumas pessoas sobre a importância, né, nesse feriado de Corpus Christi. É bastante tradicional também que tenham essas doações. Lá na catedral, foi arrecadado cobertores, sapatos, roupas, leite, alimentos também, tudo novinho, para doar para quem precisa. Nos projetos que são trabalhados ali naquelas paróquias. E outras paróquias também de Londrina costumam fazer esse tipo de ação, né? Especificamente ali na paróquia São Vicente de Paulo, que é essa ação de frutas, o pessoal doa esse tipo de alimentos para essas comunidades carentes. Vamos ouvir o que, que esses voluntários contaram para o Ademir. Tem carinho também, dedicação, amor, né? Para levar aquelas pessoas carentes, né, que não tem. Nós precisamos ser mais solidários. A solidariedade, nos dias atuais, o sentido de ser humano é justamente se aproximar, estar mais próximo daquelas pessoas que principalmente precisam mais de assistência, que precisam de uma atenção. Por isso, hoje essa campanha coroa esse trabalho e é muito importante para nós aqui da paróquia São Vicente de Paulo. Eu acho que quem receber vai gostar. Por quê? Porque fruta falta para eles. E é uma coisa que não consegue todo dia. Depois de 2 anos de pandemia, a gente poder sair e levar ao próximo não só o material, mas levar também o amor. E a esperança hoje é que essas pessoas recebam um pouquinho do amor de Deus, né? Que elas se sintam tocadas por Ele. E por que fruta, né? Tem um motivo especial para isso. A gente contou um pouquinho na nossa reportagem também. Eu relembro agora que o padre Romão contou que ele mesmo esteve em uma comunidade visitando o pessoal mais necessitado e estava conversando com uma menininha e ela estava doente, né? E ele perguntou para ela: o que eu poderia fazer por você? O que poderia aliviar um pouquinho dessa dor que você está sentindo? E ela pediu para ele frutas. Queria um pouquinho de uva, um pouquinho de banana, e isso tocou bastante ele, porque algo simples para a maioria das famílias, mas que essas pessoas mais necessitadas muitas vezes não têm acesso a isso. Então, algo simples, né, e que pode ser sanado por quem tem mais e pode doar a quem precisa. Eu sou a ranhura da estrada, a fila pra descarregar, a estrada livre pra voltar. Eu sou forte, sou sustento.
Então, hoje o nosso cinegrafista Ademir dos Santos também esteve nas comunidades que receberam parte dessas frutas e uma das crianças, inclusive, falou que pegou uma mexerica porque fazia mais ou menos uns 2 anos que ele não comia esse tipo de fruta. Então, a gente vê que realmente falta, é uma necessidade que o pessoal acaba deixando de lado, né, comprando o que é realmente necessário, um arroz, um feijão, um óleo, ali a cesta básica realmente que é necessário para a família brasileira, né, e acaba deixando de lado a fruta que vira, né, pela necessidade realmente um bem supérfluo. Mas com essa ação dá para fazer pelo menos a alegria um pouquinho, né, levar um pouquinho de alegria, um pouquinho de uma coisa diferente nesse feriado de Corpus Christi para esse pessoal também. Vamos ver o que o pessoal que recebeu essas frutas disseram. Muitas vezes a gente não tem condições, os filhos a gente se alegra com pouco, e a gente se alegra vendo os filhos se alegrando, né? Levantar de manhã, pegar uma bananinha, uma maçãzinha, que seja, é uma alegria para as crianças, porque não vai ser para nós, né? Ah, é muito bom, né? Porque tá muito caro as coisas, né? E a que a gente ganha já ajuda muita gente. A gente não tá comprando verdura, fruta, verdura, mas tá muito caro. A gente já compra só o básico para comer mesmo. Que Deus abençoe, né? Quem sempre pode ajudar o próximo. Fica feliz, claro, né? Pelo menos nesse momento, nesse feriado de Corpus Christi, quem recebeu essas frutas e também quem doou. A gente ouviu muito na manhã de hoje a felicidade do pessoal que estava trabalhando, né? Em como é gratificante também servir ao outro, fazer essa ação num feriado específico, principalmente para quem é da fé cristã, para os católicos que estavam envolvidos nas celebrações desse feriado, né? De Corpus Christi. Então o pessoal estava bem feliz. E falando justamente dessa rapidez, né? O feriado de Corpus Christi, a celebração, a maioria dela, né, acontece na parte da manhã aqui em Londrina, principalmente, então o pessoal passa semanas aí fazendo os preparativos para os tapetes, montando isso em casa, depois estendendo esses tapetes nas ruas, e a procissão passa bem rapidinho. É um momento que é rápido, mas que fica na memória dessas pessoas que participam. É um momento bastante importante para elas e que a gente admira também, não é, Alberto? Nossa, é muito gratificante, é muito bacana. A Giovana comentou de quem recebe e quem entrega. Inclusive, teve uma menina ali que estava ao lado da mãe, a mãe ajudando a fazer as entregas e a menina toda emocionada, toda feliz aí desse gesto concreto. Muito legal mesmo, e a gente fica feliz de compartilhar aqui no nosso Meio Dia Paraná. Ainda em relação a essa programação de Corpus Christi, a Mônica comentou há pouco que em Londrina a maioria das igrejas já realizou a procissão ao longo da manhã, só que tem gente ainda tentando fazer a participação ao longo da tarde. Tem um recado aqui de telespectador ajudando nesse desafio. Olha aí, a Marta está contando que terá missa e procissão na paróquia de Cambé, que parte da escola Nossa Senhora Auxiliadora até a paróquia Santo Antônio. Será às 16h. Olha aí o recado da Marta. Quem não conseguiu participar pela manhã, seja de Londrina ou mesmo de Cambé, tem essa opção indo ali da escola Nossa Senhora Auxiliadora até a paróquia Santo Antônio, hoje às 16h. Obrigado a Marta por esse recado, por essa contribuição.